pessoal, tudo bem? Agora, pessoal, aqui tá a Júlia. Não, pra ali não. A Júlia vai mostrar pra vocês. Júlia, qual é o suco que você mais gosta de fruta? Eu gosto de laranja. De o que, Júlia? Laranja. Pergunta pro pessoal se eles já viram um pé de laranja. Vocês já viram o pé de laranja? Agora eu vou mostrar pra vocês. E ela vai mostrar e ela nunca viu. Agora olha ao redor, Júlia. Hã? Vem aqui, vem aqui. Vem aqui, pessoal. Ah, Olha, muita laranja, né? Meu Deus, olha o tanto. Tem mais um aqui, ó. Um monte. Tem várias. Vem aqui lá no céu. Tem muitas. os cachorros começando a brigar ali. Cadê? Eu tenho que mostrar mais surpresa pra vocês. Não, ali os cachorros estão ali, eu tô com medo. Então bora mostrar aqui, Júlia. Só que esse aqui não é o pé de laranja, ele é parecido com esse. Só que esse aqui é o pé de... Aquele limão cidra. Ah, limão cidra, que eu cheguei lá perto. Limão cidra. Tem, né? Esse que dá aquele, mas ele é bastante caldo pra fazer limonada. Ele sabe que ele é bom. Aí eu vou ficar quietinho. Pessoal, Aqui é o pé de limão. Sabão. Pegue. Júlia. Pessoal, a Júlia quer mostrar uma coisa, só que ali tem muito cachorro. Ó, consertando. Ali não é pé de laranja, mas o pé de laranja é parecido, mas é o pé de limão. Limão cidra. Calma. Ah, gente, bora ver ali as vaquinhas. Peraí, Júlia, a vaquinha aqui acabou de ganhar um bezerrinho. Né? Bora lá mostrar ela? Opa, opa. é o lobo. Pé de goiaba. Vem, mãe. Não, tá na época de goiaba. Ai, ai. Opa. Esse aqui é as vaquinhas. Cadê a vaca que acabou de parir, Júlia? Olha lá, ela lá. Aonde? Aquela brancona lá. Ah, é a branca? É verdade. Olha ali, ó. Ali, ó. Aquela vaca que tem o bezerrinho lá. Mãe, não era isso que eu queria mostrar. Eu sei o que tu mostrar. Eu quero mostrar aquela vaca lá onde tá o bezerrinho. Aquele bezerrinho acabou de nascer. Ele tá até molhadinho. Olha lá. Olha lá. Tá vendo? Tá mamando. Ele quer fazer... Júlia nasceu agorinha. Tem uns 20 minutos que ele nasceu. A gente tava chegando ali, a mulher falou, ó, acabou de nascer o bezerrinho. Eita, faltou pouco pra gente mostrar, né, pra vocês. Tu ia ver, sabe o quê? O bezerrinho nascendo. Que legal a vaca ali. Vem aqui, pessoal. Agora eu quero começar a... Eu montei numa vaca Bora. lá na fazenda. Bora por aqui, ó. Porque eu não quero passar pelos cachorros. Faz hora que ela quer mostrar alguma coisa, mas eu tô com medo de passar pelos cachorros. Ô, por que não veio por baixo? Esse aqui é pé de quê, Júlia? Júlia, esse ali é pé de quê, ó? O coco. Coco baixinho. Então foi isso que aconteceu. Agora o Lula tá preso. Quem que sobreviveu nessa feira aí, tá Pessoal, olha. Isso é aqui. Esse é minha sobreviver. É de índio, é de índio. Olha, pessoal. Ei, olha, pessoal. Olha essa beleza. Ó, quando você abre, ó, tem essas sementinhas. É tinta. É o que, Júlia? É o que eles chamam de Tinta. urucum, né? É, urucum, ó. Tá cheio de tinta, ó. Ó a mão do Murilo, do jeito que tá. Cuidado. Esse urucum a gente faz também um tipo daquele que chamam corante, né? Pra você fazer. Tinta guache. Não. Forma de mergulhar. Ah, corante. Fazer É água corante. coisa aqui. Espera, Ju. É água coisa aqui. Agora, vai onde, Júlia? Mergulhar. Vai ali No na rio. represa. Será que eu vou? Onde é?
Ei, Ju, ó. Ô, meu Deus, até ir embora. Ó o porco, ó. Eu vou banhar lá do outro lado mesmo pra eles irem, né? Pois é. Vamos apresentar? Eu vou ficar latindo aqui até... Mas tem. Olha lá, ó, lá do outro Ah, lado. os que estavam aqui morreram. Agora vai lá ver aquele último lá. Vai se assustar. Pô. Vai por aqui? Pode ir por trás. Acho que dá pra passar aqui. Abre ele. Deixa eu... Peraí! Olha o porco. Olha o tamanho desse. Tá achando grande? Vai até aí. Olha o tamanho desse. Olha que outro. Caraca. Olha esse cachorro entrou. Cachorro. Olha. Vai. Vai pra fora. Vai. Vem aqui, Frisa. Ô, menino, vai pegar a casa. Vem, Frisa. Frisa. Vem. Sai, desgraça. Gente, se vocês estão achando... Júlia, o que tu achou dos porcos? Vocês acharam esse porco aqui grande? Agora deixa eu mostrar pra vocês esse porco. Caraca, véi! Olha o tamanho, Júlia! Vem ver! É muito bacon! É muito bacon. É muito bacon, é 300 bacon. Não, que isso, pequenininho. E esse também? Aí você fala, que é muito bacon? Não vem dizer que você não sabia que bacon é feito de porco. De carne suína. Olha. Grande o bichão, né? Café, você viu? E o cheiro. Cheiro que é aqui. Deixa eu fechar. Lá vem o brigão, o cachorro, aqui é o lago. Já estamos voltando pra casa. A bananinha pra amadurecer, né, seu? Essa aí é boa. Ei! Murilo, Júlia! Espera aí. Espera, Murilo, pra pegar a sandália. Aqui agora estamos no caminho da roça. Né, Dolly? Depois de uma briga emocionante dos cachorros. Ei, nós vamos banhar lá na outra represa, lá no córregozinho, viu? É porque se a gente ficar aqui, o cachorro vai brigar. Não, pois é, eles estão vindo, ó, lá tá vindo lá ele. Então a gente tem que ir embora e aqui eles não atravessam. Deixa aí, meu amor, que o papai leva, tá? Bora. Então espera. Esse é muito rápido. Olha os patinhos lá. Bonito, né, isso, né? Agora, Júlia, fazendo o quê? Tá fazendo fogueira. Porque tá muito frio. Agora Muito frio? Nós já estamos acabando. As barracas já estão prontas. Mas também pão de queijo. Pode preparar pra mim? Eu vou lá pegar o pão de queijo. Também. Um pão de queijo bem inteirinho, tá? Tá bom. É o papai da Júlia. Vem, amor. Pegar um bem prático. Vai queimando e vai... É.